Quando entrei tinha ali este bilhete debaixo da porta. O quê? Deve ser para si. Obrigado. Palavra de honra. Esta toalha... Vou lhe dizer, esta toalha, gosto desta toalha. O quê? É, ganda nós. Foi você que fez, ou mandou fazer, ou já estava feito, ou como é que... Não. Esta toalha resultava bem num filme. Não. Eu acho que sim, minha senhora. Eu acho que sim.